Ares, a fogueira que queima a própria alma. Você corre contra o tempo e carrega uma força gigante, mas esconde um grande cansaço por trás desse fogo constante. Sua semana é de pura ação e atitudes muito intensas, mas a pressa exagerada sempre causa feridas bem imensas. Sua mente é um grande vulcão de coragem e atitude, uma chama brilhante que atrai riqueza e muita juventude. Mas esse mesmo fogo intenso que te faz ser tão veloz vira uma fúria muito cega que acaba calando a sua voz. No amor você busca paixão e se joga sem pensar. As palavras atiradas com pressa podem ferir e machucar. Existe um alívio escondido para curar essa sua grande pressa. Uma pausa tranquila e profunda que a sua alma acessa. Seu grande desafio não é lutar e vencer mais uma guerra, mas segurar o próprio impulso e firmar os pés na terra. Você será o ariano ferido por não ter paciência, ou aquele que respira fundo para viver a verdadeira essência? Essa impulsividade incontrolável, que te faz agir sem pensar também, te atormenta ao ponto de você afastar pessoas importantes no meio de uma discussão? Me conta a verdade aqui nos comentários.